imagens ao vivo de Floresta. Nós estamos no final da Avenida Paraná, onde tem o Pátio do Rodeio, e nesta noite de quarta-feira acontece a primeira noite de projeções do Festival de Cinema ao Ar Livre Pintando Estrelas. As imagens que você está acompanhando são ao vivo, portanto, da cidade de Floresta, vizinho a Maringá. Este é um evento organizado pela Casa do Verbo, e essa mostra de cinema está circulando por várias cidades da região. Já passou pela cidade de Sarandi e deve passar hoje e amanhã por Floresta. Também nos próximos dias passará por outras cidades como Paissandu, Marialva e também Mandaguari. Como você pode ver, a fila aqui para pegar pipoca é muito grande, porque tem pipoca de graça, e o público também que está prestigiando a mostra é bastante grande. A gente vai chegar um pouquinho ali para frente para mostrar para vocês o movimento e como esta mostra está sendo prestigiada. É uma iniciativa que traz o cinema às cidades que não têm salas de cinema. Vamos acompanhar um pouquinho a projeção da mostra de cinema Pintando Estrelas. Muito bem, portanto, você que está acompanhando, saiba que quinta-feira tem outra noite de projeções aqui na cidade de Floresta, e vai ser projetado o filme Moana nessa imensa tela aqui no Pátio do Rodeio, no final da Avenida Paraná. Eu estou com o idealizador dessa mostra, que é o Francisco Pinheiro. Hoje, público, muito público, legal. Mas a próxima parada agora é em Paissandu, né? Exatamente. Hoje a gente atendeu aqui em Floresta, né? Já atendemos as crianças no período da manhã, agora o público adulto no período da noite. E a próxima etapa, a próxima cidade é a cidade de Paissandu, que nós vamos fazer na sexta e sábado agora, né? Dia 4 e 5, se eu não me engano. Então, toda a comunidade de Paissandu convidada para participar, para prestigiar os filmes do projeto Pintando Estrelas, mostra de cinema ao ar livre.